Fala, construtores, tudo bem com vocês ou não? Pessoal, esses dias não vamos ter vídeo de móveis rústicos, porque esses dias nós vamos plantar, pessoal. Chuva, muita chuva caindo. Mostrei para vocês ali atrás as mudinhas que tá para plantar. Já tô com a banana aí carregado de muda de banana, ó. Olha que linda, pessoal. Então esses dias, mas aqui na natureza eu vou mostrar também madeiras que a gente pode usar para fazer móveis e tal. Mas esses dias eu vou estar postando alguns vídeos aí sobre essa plantação que vai ser num sistema de agrofloresta. Eu já plantei assim uma vez, pessoal, e deu muito certo. Nós que fazemos móveis rústicos, que somos amantes da natureza, né? A gente não consegue desmatar e acabar com tudo. A gente acaba sendo parte da própria natureza. E é o meu sistema aqui no meu sítio. Enquanto todo mundo já desmatou e limpou tudo, eu continuo aqui com a minha floresta, porque não consigo desmatar.